Olá, meu nome é Pablo Vilar, sou crítico de cinema e diretor do portal Cinema em Cena. Hoje eu estou gravando esse videocast numa pracinha que eu encontrei aqui em Cannes, a caminho de um jantar na casa de um amigo. Mas como eu sou um profissional dedicado e responsável, antes eu parei para gravar esse vídeo. Hoje eu assisti a mais cinco filmes. Como de hábito, eu vou falar sobre o que eu mais gostei em último lugar. O que eu menos gostei, o que eu detestei, é um filme da Coreia do Sul chamado Madonna, que é um filme de uma diretora chamada Shi Sang-woo, uma diretora, a diretora e roteirista do filme, e é uma história sobre um cara que está em coma, um milionário que está em coma, e o filho dele o mantém vivo no hospital VIP e quer fazer um novo transplante de coração para o pai dele não morrer. E ele pede, e aí chega tem uma mulher que está grávida, que ela é de identidade desconhecida, e ela está internada. Ele quer pegar o coração dessa mulher, e aí tem uma enfermeira que não quer deixar matar a mulher, porque vai matar a mulher para tirar o coração, aí vai matar o bebê. E essa enfermeira começa a investigar para saber quem que é essa mulher que está internada. E a gente vai acompanhando em flashbacks a história dessa mulher e como ela foi parar nesse hospital. É um filme absurdamente melodramático, uma história de novela mexicana da década de 90. São personagens terrivelmente caricaturais, né? O filho do cara é o vilão. Tem uma coisa interessante que eu acho no filme, que é a maneira como o filme aponta não só a objetificação, mas enfim, a natureza. É terrível ter que falar isso, mas enfim, é verdade. A natureza viu de boa parte do gênero masculino, e a maneira como não só o homem objetifica a mulher, mas como submete a mulher a todo tipo de violência e subjugação por se julgar, enfim, dono, não só da por tratar a mulher como propriedade, por julgar dono da mulher. Então isso é interessante, a mensagem, de certa maneira, feminista do filme. Mas é um filme, como eu falei, repleto de clichês, personagens caricaturais. É um filme que me incomodou muito, achei muito ruim. O segundo filme que eu menos gostei no dia foi um filme de um estreante chamado Laurent Lavrivière, eu acho, se não me engano o nome dele. Laurent Lavrivière. Um filme chamado Je suis un soldat, que é uma história de uma moça que ela está sem emprego, está sem casa, e ela vai trabalhar com um tio que tem um canil, e esse tio, na verdade, é traficante de cães. E ela é contrabandista de cães, enfim, e ela começa a se envolver nesse esquema de tráfico, de contrabando de cães. Eu acho que é interessante do ponto de vista de história, justamente por isso, assim, eu não fazia a menor ideia que existia algo como contrabando de cachorro. E a atriz principal é uma atriz extremamente expressiva, mas é um filme que tem um problema grave, que é o fato de que os personagens mudam de comportamento o tempo inteiro de acordo com a necessidade imediata da trama. E como o filme é, na verdade, um estudo de personagem dessas... Os meninos brincando aqui bonitinhos. Bonitinhos? Não, estou brincando de arma. Não pode brincar de arma. Não, tô brincando. Não, eu não tenho nada a ver com isso, não são meus filhos. Eles brincam do que eles quiserem. Agora o menino tomou as duas armas e está atirando no irmão com as duas armas. Esse é fã do Tarantino e do John Woo. Bom, enfim, eu sempre divago. Eu tava falando de quê? Do Jesus e o Soldado. Bom, enfim, agora eu vou direto. E aí, ela é um estudo de personagem dessa menina, mas o problema é que ela muda de personalidade de acordo com as necessidades imediatas da trama. Ela, o tio dela, que a princípio é um cara bacana, e de repente ele se revela com uma personalidade não só possessiva, mas extremamente agressiva. Então é difícil você se envolver com um estudo de personagem quando não existe a menor coerência na construção desses personagens. Esse é o caso do Jesus e o Soldado, que eu acho que inclusive se deve um pouco ao fato de ser um diretor estreante, e isso realmente compromete bastante o filme. Um outro filme que eu vi hoje, esse eu gostei bem mais, é o The Assassin, do Hou Hsiao-hsien, que é um diretor, enfim, que é querido de boa parte da crítica especializada. É um diretor que eu tenho uma admiração moderada, não sou grande fã, mas também não tenho problema com ele. E esse The Assassin é um filme que, esteticamente, é um filme absolutamente maravilhoso, assim. A fotografia é uma fotografia super saturada, com cores quentes. Ele usa, inclusive, razões de aspecto diferentes ao longo do filme. Muda um pouco, de maneira um pouco arbitrária, a razão de aspecto. Por exemplo, tem uma cena
que tem uma personagem tocando um instrumento que, por algum motivo, é 2,35 por 1, e depois o filme volta a ter uma razão de aspecto um pouco menor. E eu realmente, essas mudanças na razão de aspecto, eu pelo menos não entendi, não vi nenhuma lógica nisso. Mas é um filme que, como eu falei, tem uma direção de fotografia soberba. O uso de locações é maravilhoso. As locações que têm presença no filme são cenários que podem ser realmente assim, moldurados e pendurados na parede. A direção de arte, de modo geral, os figurinos, não só os cenários, que são também maravilhosos, mas os figurinos são extremamente belos e evocativos e dizem muito sobre os personagens. O uso de dourado, o uso de vermelho é muito significativo no filme. Então, um filme esteticamente, assim, como eu falei, hipnotizante. É difícil não gostar, não apreciar o filme. Agora, é um filme um pouco enfadonho. É um filme que tem um ritmo que é um ritmo estudado demais, propositalmente, né? Não é falta de controle do Hou Hsiao-hsien. Ele sabe o que ele está fazendo. Ele quer fazer um filme que é um gênero daquele Wuxia-pian, que é o diretor. Falei certo, Wuxia-pian, que é o do Tigre e do Dragão. É um gênero clássico de artes marciais da cinematografia chinesa. Aquele, basicamente, que existe um realismo mágico em que os personagens flutuam, enfim, desafiam a gravidade. Mas é um filme que, embora se encaixe nesse gênero, ele tem, como eu falei, um ritmo mais estudado. É um ritmo em que a câmera mal se move, quando move, se move lentamente, os planos são longos, as conversas se repetem várias vezes, 3 ou 4 vezes, por exemplo, passam a informação de que uma personagem fingiu estar menstruada usando sangue de galinha, repete umas 3 ou 4 vezes. Então é um filme que ele é um pouco enfadonho, mas é um filme tão bonito que é difícil não apreciar. O quarto filme foi o filme que eu mais gostei até agora da Mostra Ansar Tarregaá, que é o Lamb, que é um filme etíope, que é um filme de uma historinha super simples, história de um menininho que tem uma ovelha, e essa ovelha ele herdou da mãe, que morreu há algum tempo, e ele não quer abrir mão dessa ovelha, mas eles têm que mudar porque eles estão, enfim, passando fome em função da seca, e ele vai morar com uma tia e o marido da tia, que é sacrificar a ovelha para uma festividade qualquer. E é a história desse menino tentando salvar a ovelha. Então é uma historinha super simples, mas ela é construída de uma maneira tão tocante, tão bela. As atuações dos personagens, principalmente do protagonista, mas de todos eles, são atuações sem grandes explosões de emoção, são atuações contidas, mas são absolutamente verdadeiras. E é um filme que não só me encantou por isso, mas me encantou porque é um filme que desafia de novo convenções. Por exemplo, tem a prima do menino, que é uma jovem adolescente, e que a família pressiona para que ela se case logo, e ela é determinada a não casar, ela quer estudar. Então é uma personagem feminina forte, que desafia convenções, e é bacana ver isso, principalmente num filme, nesse filme da Etiópia, que retrata muitos costumes locais e inclusive a misoginia que faz parte. O machismo que faz parte, essa menina desafiando. Eu gostei muito desse filme. Bom, e o último filme do dia, que foi o primeiro que eu vi, que eu mais gostei, é o filme novo do Paolo Sorrentino, que é o Youth, Juventude, que é um filme com Michael Caine, Harvey Keitel, Rachel Weisz, Paul Dano, Jane Fonda. É um filme que me arrebatou, me encantei, me apaixonei profundamente pelo filme. Profundamente. É um filme muito lindo. É um filme. É engraçado, até as cenas do filme que me incomodaram. O filme me encantou tanto que até as cenas que me incomodaram, elas acabam funcionando de alguma maneira. Por exemplo, tem um monólogo da Rachel Weisz falando sobre o comportamento do pai dela com a mãe, que é um monólogo duro, é um monólogo esquemático, expositivo, mas que, embora incomode, ele acaba funcionando dentro do contexto do filme. Esteticamente, é um filme maravilhoso. Tem planos no filme, de novo, como eu falei do The Assassin, que você poderia emoldurar e pendurar na parede. O uso de locações também, isso é similar com The Assassin. É um uso de locação do hotel que fica no meio das montanhas, que é muito bonito. Mas é um filme que. Ele é um filme repleto de ideias. É um filme não só repleto de reflexões existenciais sobre o processo de envelhecimento, mas sobre a tentativa de se manter jovem, de não perder a juventude. Uma reflexão de. Quando boa parte da nossa vida está no passado e a gente é definido pelas nossas ações que já foram, como é que a gente vai para frente? Como é que a gente evolui? Como é que a gente pode mudar se o que nos determina é todo esse passado que foi para trás? Ou esse passado não é o que determina quem nós somos? Então são reflexões do tipo e que são. E eu vou escrever mais sobre o filme. Vai ser o único filme de hoje que eu vou escrever com mais detalhes. Eu não vou escrever sobre os outros quatro, porque, como eu falei, estou indo para um
um evento agora, uma festinha na casa de um amigo, e eu não vou escrever depois. Mas sobre o Yusso eu vou escrever. É um filme que, se depender de mim, a Palma de Ouro, pelo menos por enquanto, ainda tem mais uns 5 filmes, mas iria para ele. Eu fiquei profundamente encantado com esse filme. É um filme realmente maravilhoso, esse do Paulo Sorrentino. E o Michael Caine, o Harvey Keitel estão sensacionais no filme. A Jane Fonda tem uma participaçãozinha mínima, mas eu não duvido nem que ela seja indicada a prêmios no final do ano, inclusive o Oscar, porque é uma atuação tão corajosa de assumir a idade e de se desnudar diante da câmera, expondo as rugas, a velhice. É um filme muito lindo, muito, muito, muito lindo. Eu fiquei encantado por ele. E é isso. Então, um grande abraço e bons filmes.